Beleza, pessoal? Bom dia, boa tarde ou boa noite. Então tá, hoje sexta-feira. Instalei o baú na motocona aí, na CB500X. Esse baú já faz algum tempo. Eu comprei esse suporte de bauleto da marca Give. Consegui num preço bom. Tem uns acabamentos aqui. Esse aqui é um material bom. Esse aqui é o Give 1121 FZ modelo para CB500X 2013 até 2022, se não me engano. O baú tava meio parado aí, tá meio sujo, nem limpei nada. Também desde quando eu vim lá de Antônio Carlos eu não lavei a moto ainda, tava a semana toda parada. Hoje é sexta-feira, então já tá uma semana parada. Aqui ó, a base, eu comprei uma chapa de alumínio 25 por 25 e eu fiz uma base. Não sei se eu ainda vou botar mais um parafuso aqui, né, 2, né? Acho que não precisa, só esse já aguenta. Esse e aquele da frente, 4, não precisa 6. Entende, né? Eu tinha a base, né? Mas a base que eu tinha era para bauleto da Roncar, né? Esse bauleto aqui é da Roncar. E a base da Give é um dinheirão também. É quase mais caro que o bagageiro. Acho que custa 300 e poucos reais essa base da Give. E não adianta, não vai servir nesse baú. E a base que eu tinha desse baú era pequena, daí não cabia em cima do bagageiro. Daí onde eu comprei essa chapa de alumínio, tem meio metro de espessura, meio metro não, meio centímetro, entende? E 25 por 25 quadrado, né? Daí eu fiz um desenho e cortei com a serra, furei. Deu uma trabalheira do cão, mas saiu 100 reais, não, 70 e poucos reais essa base. A chapa, né? Então tá, agora a motoca tá assim, vou levantar a anteninha aí pra ficar bonito, combinar. Então tá, a motocona tá aí, ó. O baú combina com ela, porque o baú é um baú Roncar de 35 litros. Ela é bem encorpadona, assim. Eu tenho os protetor de carenagem, mas eu tirei fora porque estava enferrujado. Tinha uns pontos de ferrugem, né? Eu tirei, não sei se eu vou mandar pintar, né? E botar. Mas então tá, a motoca é aí, ó. Dá uma balançada assim nela, né? Peso, né? Sem bagageiro é melhor de andar, né? Mas vou levar as trouxas onde? Amarrado em cima do banco. Pô, tá tudo sujo aqui dentro ainda. Tem uma bolsa bem original. Por que eu optei por esse bagageiro? Porque eu consegui ele num preço bom. Eu comprei esse bagageiro aqui. Na verdade não é um bagageiro, é um suporte de bauleto. Ele não tem essa aqui, tem que comprar uma base para ser um bagageiro. E é mais barato do que um bagageiro desses da marca Chapin, das outras marcas. E esse material aqui é um material leve e resistente. É um aço aí, carbono bom, né? Entende? Esse aqui, ó, esse aqui é resistente para mais de metro, essa base aqui.
Eu paguei 444. Vou pagar, né, em parcelas. E um bagageiro desses de ferro aí, que em pouco tempo está tudo enferrujado, custa um dinheirão, custa mais caro. Esse modelo aqui sai na faixa de R$ 700 para cima. Eu consegui na internet, só tinha um para vender, num vendedor aí, daí eu comprei. É novo, né, ainda, né? Entende? O bagageiro é bem firme, né? Eu faço tudo para não bater. Não bate nada. Quando anda esse negócio de ficar fazendo barulho, tá doido. Então tá, vamos até lá embaixo do mercado, vou ter que comprar alguma coisa. Eu já vou testar o baú. Pois é, como eu comentei, a moto estava semana parada, eu nem lavei a moto desde que eu vim lá de Antônio Carlos. Pois é, pessoal, eu vou comentar aí do que eu achei na moto em viagem. Aquela viaginha que eu fui até lá em Antônio Carlos e voltei, bate e volta, deu 300 quilômetros.
Saí de casa às 11 horas e cheguei de volta 5h30. 5h30 da tarde. Só que eu parei lá no meu sobrinho, daí eu parei na minha irmã também, fiz umas paradas pelo caminho. A moto é boa. Na rodovia é o local mais apropriado para ela. Na minha percepção, né? Mas dá para andar de boa na cidade também, né? Porque não é aquele trambolhão também. É claro, agora com baú atrás e cada vez vai ficando mais pesado, né? Mas eu tenho outra moto para fazer meus corre por aqui, uma scooter. Então vamos lá. Quero botar no cavalete, porque depois eu vou usar o baú. Agora para botar no cavalete ficou meio ruim, porque aqui é um lugar meio apertado, eu vou ter que pegar mais aqui atrás. Aí fica ruim para fazer força. Mas dá de boa. Não é tão ruim não. Então tá, vou comprar umas coisas que falta aí. Botar o capacete aqui dentro. Agora tem onde guardar o capacete. Então esse é o motovlog aí de sexta-feira, hoje é sexta tarde. Tô gostando da motoca. Comprei mais para fazer viagem. Eu acho que agora ela já está toda equipada, não precisa mais nada. Fechou então, pessoal? Um abraço para todo mundo que acompanha o canal aí. Se alguém quiser alguma informação sobre esse suporte de baúleto da Give e não, 1121 FZ é o código dele, Give. Beleza, pessoal? Estão ficando por aqui. Um abraço para todo mundo que acompanha o canal. Fechou?